acabei de preparar uma surpresa pro Enzo. Agora abre. É o quê? Ah! Fazer slime. O que você acha? Gostei. Eu amei. Oxi. Potinho, você coloca um pouquinho de água boricada com um pouquinho de bicarbonato. Sim, tá bom? Agora ele vai pegar um pouquinho e vai misturar com a cola. Um pouquinho de tinta guache. Gente, me falaram que mancha. Só que vai manchar se você usar tinta de tecido. Tinta guache não mancha, amor. Então é bom você saber aí a tinta que você Ai, vai usar. consegui misturar igual você. Ele tá misturando. Olha, super bem. Na hora que você vai colocar o ativador, que é o água boricada com bicarbonato, você tem que mexer rápido, tem que colocar só um pouquinho de água boricada Ai, com vou colocar bicarbonato. mais um Aqui, ó, pouquinho, tá o bom? que a gente fez. Viu? Deu muito certo. Ai, deixa eu colocar. Só que mesmo assim a gente ainda colocou muito bicarbonato. Agora, tá bom já, tá? Eu acho que é melhor você colocar. Ui, tá ficando um pouquinho amarelo, hein? Olha o negocinho cheio. Vai, mexe. Não. Deixa eu ver se o Brian quer segurar. Eu acho que ele quer. O Brian ele tá até com o rosto amarelo, ele não gostou de segurar isso. Vai, agora deixa a mãe ir colocar isso. Peraí. Mas olha o preto que ficou, vai ficar bem. Você joga só um pouquinho e a mãe vai mexer. Vai. Só um pouquinho, filho. Só um pouquinho. Aí. Vou cair até. Tá vendo como é só um pouquinho? Tá vendo como é só um pouquinho? Tá bom. O verde deu errado. Deixa eu fazer um outro pai. É. Agora, ó, E aí acabar a cola? já começa a desgrudar. Aí é só você pegar. Ah, não. Deixa eu pegar. Aí você vai fazer essa parte. Eita, Elisa. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Aí. Não! Ficou muito certo esse. É, ficou muito. Que maneiro, né? Gostei desse negócio de slime, gente. Tem coisa que caiu. Agora chega. Deixa pra gente fazer mais outro dia, né? Aí. Deu muito certo. Ó. Para as pessoas. Certo! E ele fez slime. Você gostou da surpresa? Amei! Não gostei, não. Amei!